Deputado, continuarei seguindo a orientação dos meus advogados e manterei silêncio. Evidentemente que o senhor está muito bem orientado juridicamente, mas o que nós podemos extrair, por mais que façamos aqui uma centena de perguntas, importante que as pessoas olhem nos seus olhos, na sua face. Talvez nesse momento o senhor esteja querendo ser o açougueiro do seu frigorífico, do que ser dono desse grupo, que já foi orgulho para esse país. O senhor se aproveitou de toda a possibilidade que tinha de crescimento, em parte até pode ser do seu trabalho, mas em parte quando o senhor se envolve em relações promíscuas no campo político, o senhor comete um crime grave. Utiliza-se de dinheiro público, que poderiam financiar centenas e milhares de pequenas empresas, que gerariam tantos quantos empregos o senhor em tese geraria, mas de forma lícita e decente. O senhor pegou esse dinheiro e está provado que foi ilícito, porque se não fosse o senhor não pagava propina. Se o dinheiro fosse limpo, honesto, decente, nem o senhor e nem os membros da sua quadrilha utilizariam recursos para dar propina para ladrão. O maior crime que o senhor comete, além disso tudo, o senhor e seu grupo, o senhor e sua quadrilha, é generalizar, como todos os homens públicos, quer do Senado, quer da Câmara, quer homens públicos pelo país, foram cooptados pelo senhor. Se fala em 1.800, então vejo que a sua delação extremamente frágil. Se ela fosse correta, o senhor não estava na cadeia. Mas eu acredito que, pelo comportamento e pela forma de deboche, nas autogravações que os senhores fizeram, tratando o judiciário como se fosse o porão da casa de vocês, cuidando do Ministério Público como se fosse um bando de bandido, e tratando o legislativo brasileiro como um bando de canalhas e de ladrões. É assim que vocês trataram esse país. Tanto é que o dia após a sua delação, os senhores pegaram o seu jatinho, foram para Nova York, curtir a vida, dando risada dos palhaços aqui desse país. A justiça tarda, mas não falha. Isso é só o começo. O senhor e os demais integrantes da sua quadrilha vão pagar absolutamente tudo que fizeram esse país. Lhe digo com muita tranquilidade, porque nunca recebi sequer, e creio que boa parte dos parlamentares, ou quase que todos que aqui estão, absolutamente nada que venha dos senhores. Dinheiro sujo, dinheiro mal captado, captado, dinheiro ilícito, ele vai de forma rápida para o ralo. Os senhores brincaram com a economia do país, os senhores fizeram absolutamente tudo o que puderam para destruir o país que deu as melhores oportunidades para os senhores. É óbvio que eu perguntaria, como brasileiro, o senhor não tem vergonha? O senhor tem vergonha de tudo que vocês fizeram aqui por esse país ou contra esse país? O senhor poderia responder essa pergunta? Excelência, com todo respeito, me manterei em silêncio por orientação dos advogados. Está muito claro que o senhor não se arrepende em momento algum, porque o senhor disse que suas delações foram as melhores delações e as mais completas, de que os senhores acreditariam que estariam mudando esse país. Não. Vocês contribuíram para piorar esse país. Se assim fosse, o senhor criaria coragem e seria homem de verdade. Colocaria as calças aqui na frente do povo brasileiro, abriria o seu coração, seria honesto uma vez na sua vida, decente uma vez na sua vida, para contar absolutamente tudo. Nem que esteja aqui no meio alguém que tenha sido beneficiado diretamente pelo esquema bandido e criminoso montado pelo grupo JBS, pelo grupo do JF, que tem sob a coordenação o senhor e os demais integrantes da sua família, que me perdoe. Os mais integrantes desta grande quadrilha. Senhor presidente, só resta dizer em nome do povo brasileiro, que vergonha quem nos orgulhou nos decepcionar de tal forma. Mas a justiça tarda, mas não falha. Eu sei que daqui o senhor retorna para sua cadeia. E todos nós que aqui estamos, e o povo sofrido lá fora, pagando uma conta cara para poder manter esse país de pé. Boa hospedagem e que ela dure por muito tempo até que os senhores abram e falem a verdade para o povo brasileiro.